o nosso partido lutou para que os brasileiros pudessem manifestar a sua fé, para que as mulheres pudessem conquistar seu espaço, para que o país crescesse com justiça e ideias modernas, para que a soberania, a liberdade, a democracia, o respeito e a igualdade fossem projetos de vida. PCdoB, em mais de 90 anos, uma mesma cara, uma mesma história, um mesmo partido.